O desafio foi feito, senhoras e senhores. The Rock desafiou Cody Rhodes e Seth Rollins para um combate na noite 1 da WrestleMania para enfrentar ele e o Roman Reigns. E parece que a gente realmente vai ter esse combate. O desafio foi feito e é um pouco melhor do que Cody Rhodes versus The Rock só one-on-one. Mas muita coisa já está sendo desenhada e eu quero dar a minha teoria aqui para vocês, beleza? Antes de tudo, já deixa o seu like embaixo, já se inscreve no canal. Não se esqueça de acompanhar nas redes sociais, no Instagram, no TikTok, porque tem vários conteúdos sendo feitos lá. Agora realmente está sendo feito todos os dias, olha que legal, velho. Então cola lá, porque todos os conteúdos que eu tenho postado lá não tem aqui no canal, beleza? Então cola lá no Instagram e no TikTok para você poder acompanhar e segue meu canal de lives na roxinha, o link tá na descrição, fechou? Bom, senhoras e senhores, ontem teve um segmento no SmackDown, onde o The Rock falou que primeiro ele riu daquele desafio do Cody Rhodes, mas depois ele realmente ficou pensando em como ele é um homem de negócios, o Roman é um homem de negócios, eles decidiram incrementar a parada e aí o The Rock fez então o desafio. O combate entre ele e Roman Reigns contra Cody Rhodes e Seth Rollins na noite 1 da WrestleMania. E eu vou dar aqui pra vocês o meu palpite do que eu acho que pode acontecer. Pra mim, esse combate, ele acontece na noite 1 e termina com a vitória de The Rock e Roman Reigns. Aí na noite 2, nós vamos ter o Seth Rollins indo defender o seu cinturão contra o Drew McIntyre, o Roman Reigns vai defender contra o Cody Rhodes, mas no combate entre Seth Rollins e Drew McIntyre, o Drew McIntyre vence e o Seth Rollins sai lesionado, vamos dizer assim. De uma forma onde pode ser pra agravar a lesão que ele já tinha ou coisa do gênero, onde ele não consiga fazer parte da última luta, que seria fazer corner pro Cody Rhodes, ficar como manager do Cody Rhodes na luta. Com essa situação, o Cody Rhodes meio que vai estar sozinho contra a Bloodline. E eu acho que é nesse momento que o The Rock vai trair o Roman Reigns. E aí ele ataca o Roman Reigns, fazendo com que o Roman Reigns perca o título para o Cody Rhodes. E aí eles preparam o terreno para um SummerSlam ou talvez para a próxima WrestleMania. Embora eu não gostaria que fosse na próxima WrestleMania. Eu quero ver essa luta o quanto antes, tá ligado? E vale citar que ontem no SmackDown, o The Rock reconheceu o Roman Reigns como Tribal Chief dele. Olha isso, velho. The Rock reconheceu. E aí eu acho que com todo esse cenário pautado, é muito claro uma traição do The Rock, né? É muito claro uma traição do The Rock. E aí levanta a questão. O The Rock traindo o Roman Reigns, ele volta a ser babyface? Ou o Roman Reigns é que vai se tornar babyface e o The Rock continuaria heel? Porque aí o The Rock, ele quer ser o Tribal Chief. Como será que isso iria se encaixar? Eu não vejo muitas saídas desse combate. Sinceramente, não vejo muito uma vitória de Cody Rhodes e Seth Rollins num combate de tag. Pra mim, não faria o menor sentido eles vencerem. Pra mim, eles têm que estabelecer o The Rock e o Roman Reigns como família mesmo, tamo junto, pra daí depois eles traírem um ao outro ali, o The Rock trair o Roman Reigns. Mas é claro que isso é o que todo mundo tá imaginando que vai acontecer. Então pode ser que a WWE surpreenda de alguma forma pra que assim as coisas aconteçam de outro jeito, né? Então, por exemplo, o Cody Rhodes e o Seth Rollins vão lá e ganham e depois, na última luta, o The Rock ajuda o Roman Reigns a ganhar. Tipo, seria o único que seria uma surpresa de fato, que agora todo mundo tá, principalmente depois do The Rock ter reconhecido o Roman Reigns como Tribal Chief, que ficou muito estranho isso aí, mas principalmente nesse momento, tá todo mundo esperando uma traição do The Rock. Não é nem, tipo, se vai acontecer, é quando vai acontecer. Então, eu acho muito difícil não rolar e queria que ao mesmo tempo que isso acontecesse, porque seria legal, eu queria ver a WWE tentando nos surpreender. Mas como é reta final de WrestleMania, não sei se o momento é pra surpresa. Talvez o momento é pra fazer o arroz e feijão bem feito, faz o que a galera tá falando e tudo mais, e é isso aí. O grande problema dos fãs de WWE hoje em dia. Se a WWE faz uma coisa que os fãs não querem, os fãs não gostam. E aí se a WWE faz algo que os fãs querem, ah, é muito previsível. Todo mundo já sabia que isso ia acontecer. Então, ao mesmo tempo que a WWE não consegue surpreender porque senão os fãs não gostam, a WWE também não pode fazer o que os fãs querem porque senão se torna previsível. É bizarro pensar num negócio assim, né? Mas é isso, senhoras e senhores. Põe nos comentários aí embaixo o que vocês acharam do segmento todo, do The Rock reconhecendo o Roman Reigns e também fazendo o desafio. E já põe o palpite de vocês aí embaixo, quem vocês acham que vai ganhar? The Rock, Roman Reigns ou Cody Rhodes e Seth Rollins? Põe aí. Nós então vamos ficando por aqui. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Acompanha nas redes sociais que estão na descrição, TikTok, Instagram, Twitter. Segue lá para você não perder os novos conteúdos que eu tô postando por lá. E o meu canal de lives na Twitch, link na descrição também. Valeu, galera. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. Até mais.
Fui!